Hora de Laura Desapega aqui no programa. E nós sempre falamos em desapego em caso de morte ou coisa parecida. Mas também pode ser uma mudança de ciclo, não é, Laura? É, muitas vezes os ciclos encerram, né? E a gente tem que começar outros. E daí que entra o nosso trabalho, né? Do Laura Desapega RS. Que a gente entra dentro de um imóvel, pode ser uma residência, um local de trabalho. E eu e a minha equipe, e daí a gente vende tudo que tem dentro, Carmen. Isso tudo. É maravilhoso. E muito moderno hoje, não é? Muito moderno. Hoje é moderno vender. Pra gente deixa para dar as coisas no final. Se não vender, claro, doa. O que não vendeu, tu doa, não Isso. é? Mas tudo que está dentro daquela casa ou daquele ambiente de trabalho é vendável, não é, Laura? Tudo. A gente vende, para te ter uma ideia, assim: mesa, cadeira, lustre, sofá, tapete, cortinas, louças, talheres, toalhas, lençóis, brinquedos, roupas, abajures, vasos, quadros, tudo que tiver no local a gente vende, cara. Pois é, isso é, pode acontecer quando a gente tem um ente querido que se foi e que deixou a sua residência e as pessoas, por uma questão até emocional, não conseguem lidar com aquilo, não é, Laura? Então, chama a Laura Desapega, ela vai lá e faz tudinho, até arruma tudo para receber essas pessoas no dia do open house, não é? E também quando a gente vai mudar. E daqui a pouco um filho casou e tu quer desapegar de tudo aquilo que ele tinha no quarto dele, também é possível. Então, dá para fazer qualquer tipo de desapego, porque vocês também, além de venderem toda uma residência, vocês também vendem lotes, não é, Laura? Isso. Eventualmente, a gente compra lotes de produtos, objetos. Tá. O que é isso? A pessoa tem, por exemplo, um armário que tem louças, cristais, pratarias, enfim, objetos de decoração. A gente vai lá, faz um pacote e compra tudo. E essa também, além de ser uma grande oportunidade para vender aquilo que a gente quer, também é uma excelente oportunidade de compra para quem vai visitar essas casas que tu abres, não é, Laura? Sim, tem, porque tem, os produtos são muito bons, né, cara? Claro. Tem móveis, coisas às vezes praticamente novas, assim como tem coisas antigas, né? Tem coisas mais contemporâneas. Vocês vendem, inclusive, para antiquários, não é? Também, temos clientes de antiquários, temos o público final, tem gente que gosta de garimpar coisas legais, algumas coisas, né? Bacanas. Tem vários públicos. Pois é, tá esperando o quê? Para chamar a Laura e desapegar. Desapegar com inteligência, não é, Laura? Para receber alguma coisa por aquilo que você ia dar. E nem sempre as pessoas dão o devido valor, não é? Ou então, para não precisar se envolver emocionalmente quando é algum caso que afeta a família. A Laura vai lá, ó, com a equipe e deixa tudo em dia, realiza tudo e a pessoa só recebe. É isso, não é, Laura? Isso mesmo. E lembrando, Carmen, que a nossa avaliação, quando a pessoa nos chama, pode ser por telefone ou WhatsApp, a avaliação não tem custo nenhum. A gente vai isso lá é importante. E avalia tudo, qual o valor que é possível vender ali. Então, não tem custo. Depois, uma segunda etapa, sim, que a gente daí entra, organiza tudo, põe a etiqueta de preço. Vocês vende. Ganham um percentual em cima da venda, não é? Um e a Laura Desapega RS atende a todo o Rio Grande do Sul. Semana que vem ela volta aqui conosco.